Uma bolinha. Muito importante para o Globo do Bolinha e a presença de todas as tendências musicais trazer o Jimmy. Prazer muito grande. Prazer. É? Fala alguma coisa em português? Um pouquinho. Um pouquinho, fala. Entendi. Já está. Quantas vezes já veio ao Brasil? Praticamente você mora aqui. Agora é duas semanas. Duas semanas, certo? Mas quantas vezes já veio ao Brasil? Ah, quantas vezes? Quatro vezes. Sim. Sempre sucesso. Muito querido, né? Um homem assim que tem um gênero que agrada, muito querido, muito humilde como artista. E realmente tem. Isso é que é importante no artista, né? Ser querido. Você atualmente mora onde? Reside onde? Na Jamaica. Na Jamaica mesmo? Sim. Nasceu lá, mas já morou nos Estados Unidos? Estados Unidos não, antes
Inglaterra. Na terra. E aqui no Brasil você esteve na Bahia, gravou LP na Bahia, por quê? Escolheu a Bahia por causa do ritmo? Gosta? Sim, gosta muito. Gosta muito, porque tem novo ritmo, combinação em reggae e samba, samba reggae. Arrumou uma namorada na Bahia. É muito bom. Vamos aplaudir carinhosa a presença de Jimmy Glick no Bolinha. Mais amigo nosso, uma simplicidade extraordinária, um talento, um de admirar. Obrigado, Jimmy, pela presença. Muito o obrigado. Nosso destaque da semana. É muito bom receber amigos.